e dá uns socos. Mais ou menos assim. Flexão na caixa. 2. Este exercício é bom para a parte superior do corpo. Tenha um descanso. Próximo. 20. 12. Abdominal de bicicleta. 6. Cada lado. Tenha um respiro. Metade do tempo. Nossa senhora. Olá meninas, bem-vindas todas ao meu canal, canal da Vale. Vamos para mais um treino em casa, então bora lá. Hoje a gente vai continuar o treino que eu iniciei ontem, que é o treino para peitoral aqui, né, essa região. São treinos que têm flexões. Eu comecei com 4 ontem, hoje a gente vai adicionar mais um treininho. E depois desse treino eu vou fazer mais um outro em seguida, que é o que eu tava fazendo já anteriormente aqui no meu canal. É treino para coxas, né? Então a gente vai continuar aquele treino lá. Então hoje vai ter 2 treinos no vídeo. Então bora comigo assistir até o final, acompanhar comigo o treino todo e fazer em casa também. Bora lá, meninas. Vou mostrar para vocês aqui. Então o treino que a gente iniciou ontem, eles é 3 minutinhos de duração. E é o treino que eu personalizei. Então vou adicionar mais um treino, né? Então eu vou aqui adicionar. Daí eu escolho o que eu quero. Aqui tem é por ordem alfabética. Então tem muitos treinos envolvendo o corpo todo, mas eu quero com flexões, que envolve peitoral aqui, né? E que é a minha intenção. Então vamos lá. Olhem as flexões que temos. São essas daqui. Deixa eu ver. Eu acho que esse giro aqui também eu tenho que me atentar. Mas eu acho que ele também envolve o peitoral, né? Aqui, ó. Você faz movimentos assim. Eu acho que ele ajuda bastante também. Tá. Então, vamos ver. Eu vou fazer esses ganchos alternados hoje. Vou adicionar esse. Adicionar esse. Vamos ver a quantidade. 20 segundos. Tá bom pra iniciar. Aí, então, eu vou salvar aqui em cima. Ok. Salvo. Já tá pronto pra nós iniciar. Então, ele vai ficar aqui no último dos exercícios. Tô mostrando pra vocês. Esse aqui é o aplicativo que eu tô usando atual, né? Treino para mulheres. Beleza, pessoal? Eu já usei também esse aqui, que é treino em casa para mulheres. Mas agora eu tô nesse treino para mulheres. Então, bora lá treinar comigo, meninas. Treinar mesmo, não só fiquem olhando. Bora lá iniciar. 2024 iniciou e a gente tem que continuar com o nosso treino, né? Se a gente quer cuidar da saúde e do corpo. Então, bora lá. Eu já vou dar início aqui. Próximo. 10. Meu tapete tá um pouquinho sujo, porque aqui esse chão aqui, ele tem, solta muito pó. Então, vamos iniciar 3, com cobra aqui 2, mesmo. Cobra iniciar, aí assim. 10. Cobra. Esqueça de respirar. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Isso aí. Aqui ele tá dando 40 segundos de descanso, pessoal. Eu tenho que diminuir depois. Mas eu vou fazer só 10 segundos. Então, já foi 10 segundos. Eu pulo aqui o descanso e vamos lá. Agora é assim. Iniciar. 20 segundos. Cotovelos para trás. É um bom exercício de alongamento para ombros e agora flexiona a caixa. 10 segundos. Já foi. 3, 2, 1. Iniciar. 10. Flexão na caixa.
Ele fala superior, mas você sente como ele afirma os seios quando você faz o exercício. Você contrai. Isso ajuda. Flexão com os joelhos. Já foi. Agora, flexão com os joelhos. Esse aqui é o mais puxadinho dos treinos até ontem, né? Hoje já tem um novo, então vamos lá. Já passou o segundo também? Me corrija se eu estiver torta. 5, 9, tá reto. 6, tenha um descanso. Próximo, 20, 8, ganchos alternados. 9, 10, cada lado. 10. Eu sou um pouquinho ruim nas flexões, mas eu tô melhorando. Vou melhorar. Agora a gente vai fazer o gancho alternado. É como se estivesse dando socos. Ganchos alternados. Então, perna meio aberta e dá um soco. Mais ou menos assim. Tá, vou pular, descansa. 3, 2, 1. Iniciar. 20 segundos. Ganchos alternados. 10. Cada lado. Mantenha os cotovelos em um ângulo de 90 graus. É isso mesmo. Não tem que mais pra frente, você vai pular. Beleza. Você tá movimentando a coluna, só os braços. Tá fazendo assim. Assim. Tá, vai me corrigir. Assim? Só os braços. Então. É que você sim. Movimenta o tronco inteiro. Não, você mas faz ela faz esse movimentinho. Ah, tá. Ela faz? Tá movimentinho bom. Que eu estivesse no soco, ela faz. Um próximo eu mostro pra vocês, pessoal. Então, aqui, ó, 3 minutos e 39. Uhum. Agora a gente vamos pro próximo treino. Esse é o treino que a gente tava fazendo antes. Tem esse e tem um outro também, mas a gente vai fazer hoje esse daqui, que é treino para coxas, né? É, coxas e tem abdominais também aqui, né? Ó, são dois abdominais, três abdominais, dois agachamentos e uma estocada. Eu tava aumentando a quantidade esse, eu não tava aumentando os exercícios. Mas é, hoje eu vou fazer ele sem aumentar nenhuma quantidade, tá bom, pessoal? Tempo ou vezes. Hoje vai ser só esse daqui mesmo. Para começar. Vamos próximo. Começar então 18. O segundo treino. Abdominal russo. Vou fazer 10 segundos também. Vou tentar fazer 10 segundos, cara. 2. Então, abdominal russo é assim. 18. Abdominal russo. 9. Cada lado. 2. Contraia seus músculos abdominais. 5. 8. 6. 9. 7. 10. 8. 12. 13. É, 8. 14. Se perdi um pouquinho na contagem por causa dela. 18. Agora, próximo, 12, 10 segundos. De bicicleta. Então, 6, nós, vamos ver se eu tô boa de novo, ainda. 3, 2, iniciar. 12, abdominal de bicicleta. 6, cada lado. Mantenha o pescoço relaxado. 6, 7. 8, 9, 10, 11, aí foi. 12, tenha um descanso, próximo, 18, abdominal em comecei plié, a andar um pouquinho, agora eu em plié, no comecinho pessoal, bem no primeiro dia que eu comecei a treinar, eu não sabia falar esse nome, em plié. Agora eu já me acostumei. Mas é assim, tudo você vai aprendendo com o tempo. É, vamos pular descanso. Esse, a perna um pouquinho aberta, as pontas dos pés assim. Mão na cintura e começa. Iniciar. 18.
esse exercício, pessoal, ele não pode passar muito das pontas do pé. Então, ele é assim mesmo. Você não faz assim, ó, com a ponta lá pra frente, tá vendo? O pé é aqui, ó. Então, tem que seguir nessa reta. Então, você tem que fazer assim, ó. O joelho não pode passar da ponta dos pés. Tá bom? É isso mesmo. Vai com a empinadinha, mas é pra pegar bem mesmo. Isso aqui eu aprendi com os treinos. Agora, esse é muito puxado. Esse, ele já começou. Aí é assim, ó. Agachamento curto. Ele é 40 segundos, mas ele puxa muito. A direção dos dedos dos pés. Vai respirar fundo, porque olha, já tá ardendo tudo. Meu Deus. Nossa senhora. Vamos, Valéria. Vamos aí. Firme. Dez Nossa, segundos. Mãe. Vai. Ai. 5 segundinhos. Ai. 3, 2, 1. Tenha queimou tudo. Ai. 24. Cara, nem que ele. Esse queima tudo. Ai. Agora estocada. Cara, isso é de pegar mesmo, pessoal. Mas é isso, você quer resultado, né? A gente tem que. Vai, agora é estocada pro outro lado. 3. São 24 vezes. Iniciar. 24. Peraí, estocada. 12. Cada lado. Mantenha suas pernas. Eu sempre começa errado. 90 graus. 4. 5. 6. 7. 8. Minhas pernas tá puxada. 19. Foi, pessoal. Acabou o treino de hoje. Então, esse treino, 6 minutos e 42. Treininho ótimo. Se gostaram, deixa um like. Tchauzinho. E se prepare pro treino da manhã, tá bom, meninas? Bora acompanhar e treinar comigo em casa. Tchauzinho.